Hoje vamos conferir o que chegou nas notas de atualização aqui do Face. Bem-vindo, Cavaleiros Amazonas, a mais um canal do Nexant Cell Wave. Então vamos lá, dar uma visualizada nas informações que eles deixaram aqui pra gente, com o post da Pandora ainda da skin, né? Que não veio a skin dela, mas veio uma outra skin da mesma vibe. Bora lá! Então amanhã nós teremos a convocação temática da lista de desejos. Ainda eles não deixaram claro se a gente vai ter a opção de colocar um S, um SS, como esse banner veio anteriormente. Então fica uma dúvida aí que nós só poderemos conferir amanhã, a partir das 10. Teremos a nova skin e novo CR, né, da deusa Atena. Para quem não lembra da skin da deusa Atena, essa skin aqui fantástica, a skin da neve, né? Deixa eu ver se eu acho ela aqui para mostrar para vocês. Essa skin aqui. Tá, então aquela outra skin da Pandora. Então essa aqui é a skin da Atena, para, como você sabe, SS aqui, tá? Que a gente fica confundindo, né? Com a Saori. Cara, skin fantástica. Vai estar aí provavelmente para peitinho aquele evento de vira-carta, talvez, né? Que não fala o tipo de evento que vai ser. Teremos um novo Cosmo, Ember Sang. Ó, aqui os cosmos que nós temos no chinês, vou mostrar para vocês. Temos esse daqui, né, que é outro aí, mas ele veio depois. Temos esse aqui que é novo, inclusive eu estou vendo ele agora, né, que dá speed, inclusive. Ele deve ser da vibe do Jadeite, do outro lá que dá mais speed à ruína, né? Pouca speed, mas. Pô, ele pode ser meta, né? Ele dá PV mais speed, isso aí é bem interessante. Temos aqui, se eu não me engano, tem esse aqui já foi lançado, né? Agora deu o branco, acho que esse aqui já foi lançado, que eu não usei ninguém. E temos o lendário, que é o que a galera fica falando, que é o counter do Fuchsia, né? Que aumenta em 35%, não sei o que lá, aqui na descrição, para atacantes que atacarem personagens mais lentos, tipo a Vibra. A Vibra não aumenta o dano para quem ele ataca que seja mais rápido, ele vai aumentar. O da buff de ataque, né? Não vai aumentar o dano, né? A vibra aumenta o dano final aqui da buff para quem atacar rápido em alvos mais lentos, né? Então isso aí é bem interessante. Não sei o que daria para usar atualmente no meta, talvez uma exclamação de Atena, por exemplo, é um personagem rápido. Seria atacantes com classe A e classe S de speed, não seria divino, talvez. Mas o cano não rola, né? Que o cano é flor de equinócio, por exemplo, que hoje é o atacante no meta mais presente. É o cano, pode rolar também do Thanatos, né? Que tem muitos jogadores que usam Thanatos de speed também. Então esses são os cosmos que nós temos no chinês por enquanto, tá certo? Vai vir algum deles aí, pode ser esse lendário, não sei. Ou aqueles outros dois lá do. Os outros dois não, o amarelo que dá speed, eu acho que não vem não. Agora não sei se vai vir o vermelho, né? Então vamos continuar aqui. Ah, lógico, não é exponencialmente na loja de Cosmo, para variar. Então vamos falar dos eventos. Teremos evento especial, que é o evento Pay to Win, Caçador de Tesouro, que é bem interessante. É um evento que a gente dropa os itens lá e faz aquelas trocas aleatórias. Muito bom. O livro da Onipotência do Lune. Não sei se vai vir com a peça da deusa Atena. Se vir, cara, top. Eu vou garantir uma minha, que eu tô com 22 pedras, se eu não me engano. Da Onipotência, normalmente é com 20 você garante uma peça, né? Então, ótimo se vir da deusa Atena. Não vai ser garantido que vai se dar deusa Atena ou não. Pode ser de skins, por exemplo, né? Por exemplo, se vir de skins, tem grande chance da skin da deusa Atena estiver lá também. Beleza? Que tem bastante tempo que não vem o livro da Onipotência do Lune. Versão skin, né? Se não me engano, eu acabei duas vezes no jogo até hoje. É evento de restituição do Despertar da Armadura da deusa Atena. Esse é o Paul Chester, aquele evento que acontece no sábado, que tem os baúzinhos lá na cidadela, novamente. Batalha de aniversário, que é o PVP Melee que nós teremos ainda esse fim de semana. Beleza? E PVP Melee, tema de aniversário. Ah, não, aqui é batalha de aniversário, né? Talvez aqui, para quem viu aquele vídeo das 16 gemas. Diariamente, talvez podemos aumentar para 20 gemas diariamente. 20 gemas diariamente, hein? Por 900 diamantes. Vamos ver se vai dar para acontecer isso amanhã também, beleza? Então é isso. Agora nós vamos para nossas perguntas, nossas respostas. Mas antes, eu espero que você esteja curtindo a vibe do vídeo.
Pode ficar na moral com like, inscrição, se possível compartilhar. Bora lá. Também temos uma pergunta. Podemos obter a música nova para a página de login? A música será atualizada no futuro próximo. Então, a música da página de login é uma música cantada, que normalmente os YouTubers não deixam ela tocar, por causa de copyright. E também tem essa música do menu principal, que não temos no global, tá? Que eu acho ela né, mais interessante. Nunca vejo, deve ter uns 2-3 meses, tem essa música aqui do chinês, no menu principal. Eles falaram que um dia eles colocam aí pra gente. A segunda minha pergunta é, por que é que Bunny, a comandante, por que é que Bunny do comandante Pandora remove as armas criadas pelo Taurus Divino? Pelo que eu entendi, eu não cheguei a testar isso, mas por exemplo, você coloca, você tá com a comandante Pandora e o Aldebo Divino na mesma formação. Você vai lá, coloca o Orfeu no flagelo e depois dá o Aldebo Divino, não, ao contrário, o Aldebo Divino tirou a alma do Orfeu e na outra rodada você vai lá com a comandante Pandora, faz o Orfeu virar flagelo, a alma do flagelo, a alma do Orfeu som. Né? É o que eles quiseram dizer aqui. Eles falaram que tá correto, é pra funcionar desse jeito mesmo, eu não cheguei a testar, que é só especulação, tá? Se você já testou isso, deixa aí nos comentários pra ver se eu estou certo ou não. Mas é que como a Comandante Pandora tira o personagem do jogo, aí meio que tira o efeito do jogo também, eu acho que deve ser isso. Eu não sei se alguém exilado com o triângulo do Canon, o Ajax fez ele voar, a armadura dos mortos engoliu, se isso acontece o mesmo efeito também, né? Agora ficou uma curiosidade pra gente testar aí algum dia. Vamos pra nossa próxima pergunta. Vamos poder usar o ataque na Torre do Selo? Se responderam que a função de ataque será adicionada numa atualização posterior. Eu não entendi o que seria isso. Eu não sei se seria a raid aqui, ó, tá vendo? Tem duas opções. Eu já gastei aqui, né? Depois que lançou a Torre do Selo no global, aí eu vi que tinha raid aqui, eu tô fazendo raid aqui. Aí cada raid tem um número determinado de passos. Por exemplo, a minha primeira raid custou 101 passos, por exemplo, para pegar os três primeiros andares. Aí, inclusive eu postei no vídeo anterior eu fechando toda a Torre do Selo, inclusive mostrando o que tem nas partes escuras, para vocês verificarem se vale a pena explorar e quais andares vale a pena explorar as partes escuras, tá certo? E aí eu raidei de novo, eu comprei 50 passos, né? Fiquei com 144. E aí, para pegar, fechar os próximos três andares, já gastou mais de 130, sei lá, 120, alguma coisa assim. Então isso aí é que funciona mais ou menos a raid aqui, ó. Aqui ele tá falando que vai gastar 123 passos para a próxima raid. Não sei se isso é bom ou não, né? Mas eu acho que você na pé, você vai conseguir mais recompensas do que raidando, porque com 200 passos, talvez dá pra pegar mais duas peças, né? Não sei. Enfim, dá sim, né? Que a gente dá pra pegar, às vezes, até 30 peças de boas, dependendo aí da ordem que você tá nos negócios. Acho que tem jogadores que fecharam com 3 semanas, né? A Torre do Selo. Então, isso aí é um pouquinho da Torre do Selo. Talvez possa ser isso. Eles falaram que vamos poder usar o ataque porque a função de ataque será adicionada numa atualização posterior. Porque como está no início, vai colocar uma raid, talvez a galera não iria jogar do jeito que eles gostariam de fechar a torre no manual, né? Mas já deu, né? É cansativo, né? Demora pra caramba, dependendo aí do andar. Vamos para a próxima minha pergunta aqui, ó. Você pode adicionar mais cosmos, mais antigos, a bênção do Renascimento, que é aquele evento da Kat, né, que cria Cosmo, geralmente oferece Cosmos adequados para os Santos em destaque atualmente. Então, eu estou falando que é o objetivo deles oferecer Cosmos mais atuais, né, os Cosmos que estão mais em alta. Tem uns 3 meses que eu nem abro aquele evento, eu nem sei o que está acontecendo lá. Normalmente, eu só estou acumulando. Inclusive, eu gravei meu vídeo de mostrando uma visão geral da minha conta, eu tô com 80 daquelas peças sem comprar nenhuma, né? Só pegando na restituição de 60 e 100 gemas avançadas, tá certo? Então, referente
ao que irá chegar. Vai ser isso, vamos dar o bônus do pavilhão da deusa Atena. Vamos dar uma olhada aqui. Um bônus de pavilhão, obviamente, top. Já tem um vídeo aqui no canal mostrando a deusa Atena e o trio da exclamação. Qual que é o vídeo do Doku, isso? Doku nos Duelos Galácticos. Ele tá bastante presente lá e a deusa Atena aparece muito, muito lá. Isso que é Saori, né? Ó, dá 5 de speed, é muito bom, e 15% de PV. Então, com certeza, é um dos melhores CRs aqui. Ou se não, o melhor, né? É vai aumentar a sobrevivência e a velocidade em prol da redução de ataque que dá o Hades, né? Que dá bastante ataque cósmico aí para a sua turma, beleza? E referente aos chineses, vamos aproveitar aqui, ver os eventos que temos aqui, ó. Tá vendo, ó? Esse aqui é o berço da reencarnação do Lune, né? Pra quem não se lembra. Eu já rodei aqui, eu não sei qual que é a peça mais cara. Se alguém souber, comenta aí embaixo. Coloquei a asa aqui só por... Porque a asa tem cara de ser cara, né? Só coloquei por isso. Logicamente, eu não peguei nada. E aqui, ó, o evento daquele do modo história que nós temos é diferente aqui. Olha o tanto de aba que nós temos. E olha só, aqui temos uma skin da deusa Atena, loirinha, ou é ruim? Ah, sei lá, cabelo castanho, fala com a cor mesmo? Esqueci. Show de bola aquele evento ali também. Pode ser uma futura atualização. Aqui é o aniversário do Chakra. Quer dizer, é aquele estilo evento de aniversário do Chakra, né? Mas no global não fez. Aqui é aquele evento de login que a gente tá conseguindo o Seiya, né? Vai lá pra resgatar pra conseguir o Seiya. Que é login de... Temos esse evento aqui de criar esses itens, e esses itens a gente troca por alguns outros itens que deve chegar em algum momento aí no global. Inclusive eu peguei esses itens aqui, né? Vamos abrir esses itens. Nem sei o que é isso, nem dá pra usar. Ó, os itens... Ah, aqui ó, esses itens? Sim, cadê, velho? Aqui ó, vamos ver o que vai dar pra gente, ó. É, deu poeira. Meu poeiro de Jericalco. É só esse item aí que eu peguei aqui no chinês. Então é isso, Cavaleiros Amazonas. Esse foi um pouquinho da atualização de hoje. Eu espero muito que você tenha curtido a vibe do vídeo. Comenta aí o que você ficou mais hypado com a vinda das coisas amanhã. E a gente vai ter que conferir mesmo se a Atena vai ser inserida lá no Lune ou não. Que para quem economizou os itens do livro da Onipotência, vai sair na frente. Quem não economizou, a vida segue e faz parte, né, do planejamento aí da conta e planejar para eventos futuros. E, de qualquer forma, agradeço muito pela sua audiência para mais vídeos, inclusive da Torre do Cera. Estará nos cards. Comentários aí na tela. Valeu e fui!